Peço mais uma vez a Vossa Excelência que coloque aí na sua caderneta que eu sou vice-presidente da Comissão de Cultura, democraticamente eleito. Agora não tem mais desculpa, que Vossa Excelência falou, salvo engano, ontem. Mas tem que saber se já publicou, deputado 71º, Marquinhos. Eu concordo com o projeto inteiramente. Só queria pedir um favor à Vossa Excelência. Pode ser, senhor presidente? Por favor. O senhor, por favor, pegue o deputado Bruno Dauari pela mão e leve ele na Areia Branca, em Belfor Roxo, que eu tenho medo dele se perder pelo meio do caminho.